emoção, vibração, garra e determinação. Um show de coreografias e musicalidade aqui no seu canal Banda Show. E o show não para. Show de cores, show de coreografias, show de balizas, show de balizadores, show de mores, show de musicalidade, show de regência. Etapa final da 12ª Copa Pernambucana de Bandas e Fanfarras. É show! Banda Marcial Confederação do Equador, em julgamento!
Convidamos o maestro para receber certificado, troféu e medalha de participação das mãos do professor Flávio, diretor musical da Banfar IPE. Hey!
E o show continua, pois vem aí